Ok, e o que é que eu venho aqui falar hoje? Sobre patricínios, foda-se, patricínios sim, é dos patrícios e das patrícias, é os patricínios. Patrocínios, é verdade. Pá, como se calhar muita gente já reparou aí, eu agora estou com a prósis, aqui a apoiar aqui o canal, e eu percebo que muita gente não tenha curtido isso. Muita gente tem aqui de em cima, epá, e com razão, claro, tipo, foda-se. A opinião é... é para ser dada. E eu não vou estar a calar ninguém nos comentários nem nada só porque estão a dizer mal ou é pá, não, se é a vossa opinião, claro, tudo certo. E claro, eu percebo que muita gente tem aqui de mim em cima, porque primeiro eu fiz um vídeo há uns meses a falar da Prósis e como toda a gente tinha um cupão, a verdade é que toda a gente tem um cupão, também é meio por isso. Então eu percebo que seja chato, aí mais um gasto de Prósis, não sei quê, muito achado, o oh, que eu tinha, pensava que eras diferente. Eu sei, malta, mas eu posso mudar. O problema não são vocês. Sou eu. Não, só que lá está, a cena é, eu fiz esse vídeo há uns meses, que continuou a concordar com o vídeo, em que falava que toda a gente tem um cupão e não sei quê, mas nunca disse em nenhum ponto que não curtida Prozis. Até acho que disse que eu usava prósis. Usava e continuo a usar hoje em dia, tipo, eu mando vir merdas de lá. Apesar de não parecer, este corpinho de esferovite, mas um gajo já foi do gym. Agora estou a voltar também. Pá, e aí sempre usei. Eu uso Prozis há anos, mando lá vir comida suplementos e cenas e ômega 3 e peixinho cá para dentro, sardinha, tumba, cérebro, tudo lá para dentro. Então acho que isso é mesmo o único ponto negativo em relação à Prozis. E atenção, do ponto de vista de um cliente, que eu costumo lá comprar coisas, apesar de não parecer. Então quando surgiu a oportunidade, eu. é pá. Admito que pensei muito. Pensei, pensei. Falei com o malta, pedi a opinião. Ah, já fiz um vídeo sobre a prósis. A dizer que toda a gente tem cupão Então agora vou estar a assim ser um bocado hipócrita ao ter cupão não é? E a malta percebeu-me, mas também disseram: é mas por outro lado, se isso é o teu trabalho e achas que é bacano e se curtes da marca, pá, vai em frente. A malta aceita ou não aceita. Pá, e foi isso meio que eu fiz. Como é uma cena que eu realmente uso, é porque não, não é? Pois claro que surgiu também a cena: ah, agora só falta espacazinhos. Admito que. Já houve meia-ofertas de casinos, sim, nem casinos ilegais, tipo, casinos dignos, que, pá, casinos bacanas que a malta usa, mas não, para isso, pá, não, não me sinto mesmo bem, e nem é por já ter falado de casinos, porque eu falava de casinos ilegais, tipo, as casas de apostas bacanas, legais, pá, não tenho nada contra, apostem à vontade, só que eu não aposto, a verdade é essa, eu, nunca, eu acho que nunca apostei na vida, em jogos de futebol, e sim, eu nem acompanho muito futebol, então aí sim, acho que seria estar a ser um bocado hipócrita de repente. Olhem, agora estou aqui na, na BET, na BET, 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 no site de apostas. Bet, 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 BET. Aí sim, seria muito estranho. Como eu nunca apostei na vida, agora ia estar a, a fazer vídeos no meio de apostas e slots. Pá, não fazia muito sentido. Então não é mesmo uma cena que eu vá fazer, nem agora nem no futuro, coisas desportivas ou coisas de apostas desportivas de ou slots, porque não é uma cena que eu faça no dia a dia. Então não faz sentido. Tinha de começar a fazer só por causa do patrocínio. Não pá, mal tenho logo perceber. Oh, este gajo aqui não percebe nada de odds. Eu nem sei bem o que é que é uma odd. Sei que há umas maiores. E os favoritos e outras mais pequenas, mas nem sei bem. Odd, odd, está bem, Ina, tá já, não sei pá, não sei bem. eu acho que o patrocínio não fazia mesmo sentido nenhum. Porque não é uma cena que eu utilizo. Agora por exemplo, chegava aqui H&M. Olha aqui estas t-shirts bacanas de filmes. E eu pensava, eia! Eu uso t-shirts bacanas de filmes. Eu gosto de t-shirts bacanas de filmes. Então aí a Se calhar aceitava. Tipo, Claro que aceitava. Um padrinho, sim, Senhor dos Anéis, quero tudo. Deem para cá. Um, Encha-me t-shirt. Um gajo que faz meio netos, que aceita patrocínios, deve sempre aceitar merdas que já utiliza no dia a dia e que acha bacana. E não uma cena, uma marca que nunca ouviu bem falar, que nem percebe, e chega aqui e enche o cu e um gajo aceita louco. Aí, sinceramente, é que eu acho que está um bocado de hipocrisia. Pá, mas é só a minha opinião, malta. digam me aí também a vossa opinião o que é que acham disto. Acerca de. Deste mundo dos patrocínios. Eu também sou muito novo nisto, ok? Eu sou um bebé que está aqui dos primeiros passos. Eu ainda não sei o que é que é a vida aqui, aqui no YouTube. E agora apareceu no meio. Sou só um puto, a aprender o máximo que a vida. Uh, uh. Pronto, pá, mas digam-me aí a vossa opinião acerca de patrocínios e essas merdas aqui nos comentários. Que eu vou aqui beber o meu cafezito. Até já. Até já. Não faz sentido.